Triple kill. I will not. Bueno, seguramente se va a quedar. Solo los cobardes temen morir. Pues voy para allá, Voy, No, no creo que pueda. ¡Hostia! Tá gravado, velho. Eu vou mandar pro papai. Tá? Eu vou mandar pro papai. Tá? Preocupa, não. Nossa, mano. Eu falei sim, mano. Ainda. Não, muito bonito, velho. Thank you.
We'll be right back.